escorregar a escada daqui. Pegou mais aí. Cara, tem um ponto aqui. Nenhum é conhecido? Hã? Nenhum é conhecido? É aqui o menino aqui. Trabalha aqui na Lapim, na Comilão. Ah, é daqui ele? É, do Comilão aí. Poxa, ele tá na moto. Tava fazendo entrega, ele pode entrar aí, né? Pois é. É, o rapaz é daqui do Comilão. É, o cara. E a viatura tá em cima da moto, né? A moto, é. Mas ele que bateu a bicicleta. Não, menino, acho que ele vinha rápido da moto e o menino veio outra moto. Atravessando de bike aqui. Ah, tá. Olha onde que tá a bike lá, o cara viu, eu vou pra cá. Pois é. O pneu é só o pneu da bike. Olha que é a roda da bike. Eita, rapaz. O pneu da bike ficou lá no carro, lá, e olha o resto aqui ali. Cadê aquele que tá tirado, era o da bicicleta? É o de lá. O daqui, perto do carro, é o da moto. O daqui tá consciente, agora o de lá não tá. O de lá nem reage, mas ele tá respirando. Onde é que ele tá? Tá lá atrás da viatura. Perto, lá, da, viatura. Ah, perto da viatura tem um lá. É. E o outro tá onde? Tá aqui na frente dessa viatura. Perto da... tem um lá naquela outra viatura lá. É. Ah, tá. É, desastre aqui na Zacaria de Assunção, uma moto bateu o rapaz de bicicleta e a Força Nacional bateu a moto do cara que se acidentou, né? Ficou com o pneu da Maroc em cima do pneu da moto ainda. Os dois estão jogados aqui no chão ainda, esperando socorro.